Yeah. Ai, não tem volta. Oh, God. Aí, babou. No. Que medo é esse, cara? Ai, Deus. Vamos. Eu sabia que na hora que ele abaixou pra amarrar o sapato. Mano, eu não tava nem esperando. Filha da puta! Tamo vivo! Tamo bem! Legs up! Legs up! Legs up! Legs up!